se falassem. Olá, gente. Hoje eu vou ensinar pra vocês como é que grava fazendo um dengue pro seu bebê. Então, bora lá, ó. Um, dois, três e já. Judio, mamãe. Uhum. Oh, mamãe, por isso que não pode deixar a mamãe aqui. Quem foi? O Stephanie. Foi, me bateu. Oh, mamãe, não consegui aí. Foi, ela me judiou, foi muito. Oh, mamãe, judiou com meu bebê. Foi, mamãezinha, me bateu. Meu Deus. Puxou meus cabelinhos. Meu Deus do céu, mamãe. Me beliscou, mamãe. Beliscou, foi? Foi aqui na minha olheira. Tu vai bater nela. Uhum. Ela me judiou, foi muito. Uhum. Olha aí, gente, como é que se ensina a bebê? É isso, assim, e eu sou teu bebezinho, não sou? Uhum. Eu não vou dar pra ninguém, meu bebê.